Oi, gente, mais um super vídeo para vocês, tudo bem? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é você bagunçou a cabeça dessa pessoa, tá? Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido dessa pessoa. Vamos ver quem é essa pessoa que você está bagunçando ou bagunçou a mente dessa pessoa. Quero lembrar vocês que se trata de uma leitura generalizada, intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá? Por isso que é importante você participar das nossas promoções, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp, você já sabe, né? É o mais conhecido do YouTube. 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, via gravação de áudio ou de vídeo pelo WhatsApp, tá? Opa, braiê, minha mãe. Pessoal, e fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? Muita gente já conseguiu os objetivos aí através do nosso canal, através dos nossos trabalhos. Isso é sempre muito gratificante, tá? Meu site, ciganoigor.com.br. Tá na descrição do vídeo, tá bom? Lá você encontra dicas de banho, orações e simpatias. Corre lá, vale a pena conferir também. Bom, fala para mim a sua cidade, seu estado, da onde você está vendo o nosso vídeo. E vamos dar início à nossa tiragem. Você bagunçou a cabeça dessa pessoa ou você está bagunçando a mente dessa pessoa, tá? Opção número 1, a mãe Iansã. Opção número 2, a mãe Iemanjá. Opção número 3, a mãe Oxum. Faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais sentir uma sintonia. E vamos dar início para você que escolheu a mãe Iansã, tá? Se você não fez a sua escolha ainda, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão comprido, tá bom? Primeira opção, a mãe Iansã aqui. Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da mãe Iansã na sua vida. Primeiro eu vou ler para você que já foi casada ou casado, já teve relacionamento sério com essa pessoa, já morou junto, já foi noivo, noiva. Aqui começamos com o Valete de Paus. O Valete de Paus fala que essa pessoa que você está bagunçando a mente é uma pessoa que hoje pensa em se comunicar com você, ainda tem muita atração por você, muito desejo, e essa pessoa vai se mexer, tá, gente? Essa pessoa espera agarrar uma oportunidade que você possa dar. Então, para você que está afastada da pessoa que você tem sentimentos, essa pessoa espera um sinal da sua parte para poder tomar algum tipo de iniciativa, tá? Logicamente, é para quem quer essa pessoa ainda, né? Então, esse ser humano acredita muito que você ainda vai dar uma oportunidade para o amor de vocês. Essa pessoa aqui é uma pessoa que quer te conquistar novamente, tá? Essa pessoa, hoje, você está bagunçando a mente dessa pessoa a ponto de não deixar essa pessoa em paz. Essa pessoa não para de pensar em você, fica mentalizando você, a ponto de você acabar ficando presa ou preso também na mente dessa pessoa. E essa pessoa vai se mexer, se comunicando com você aí, tá? Vai demonstrar paixão e vai querer ainda que você note que ele ou ela ainda gosta de você, apesar do tempo. Exatamente. Tempo porque tem gente aqui que já está um bom tempo afastada ou afastado dessa pessoa, tá? E aqui essa pessoa vai se comunicar trazendo essa felicidade para você. O Oito de Paus fala para gente que essa pessoa aqui é uma pessoa que realmente ainda está longe de você, mas está com confiança. E acredita muito que se ele ou ela vier até você, demonstrar que está disposto ou disposta a lutar por você, essa pessoa acredita que você vai deixar ele ou ela se dedicar a isso, tá? Se a pessoa vai te procurar evitando briga, evitando te aborrecer, te dando razão também por determinadas situações, e vejo você muito feliz com essa pessoa, tá?
não é imaginação da sua parte. Essa pessoa e você ainda não acabou. Essa pessoa faz planos para você e vejo que você também ainda sente vontade de estar com esse ser humano, tá? O Seis de Espadas fala, o Seis de Paus, desculpa, fala que vem. Vocês ainda estão no caminho do outro, tá? Por isso que vem esse sucesso, essa estabilidade para vocês se acertarem. Gente, claro que aqui é para a maioria das energias, tá? Tem umas pessoas aí que não tem o que fazer, aí fala, ai, mas para mim nunca acontece, nem vai acontecer. Porque a pessoa não tem a capacidade de acreditar no que ele ou ela quer, entendeu? O universo não dá nada para quem fica mendigando, para quem fica desconfiando, tá bom? Seja positivo ou positivo, que o universo vai trazer para você o que está sendo falado aqui. Essa pessoa volta para o seu caminho, você vai ter sucesso com essa pessoa ainda, tá? A movimentação vai ser favorável, vai ser um amor retribuído. Ou seja, essa pessoa vai te demonstrar o que você quer, que é o amor que você deseja dele ou dela, tá? O Nove de Paus fala que essa pessoa aqui é uma pessoa que acredita que você também ainda tenha sentimentos por ele ou por ela, tá? Essa pessoa hoje sabe que te magoou e acredita muito que você pode sim perdoar ele ou perdoar ela quando essa pessoa vier te procurar. E não demora. Nove de Paus fala que essa pessoa vai criar possibilidade para vocês ficarem um do lado do outro, tá, gente? Pessoal, aqui o tema é que você bagunçou a cabeça dessa pessoa. Desculpa que realmente hoje meu nariz está bem entupido, tá, pessoal? Essa pessoa te deseja muito, te quer muito e vai demonstrar sentimentos por você de uma forma que você não vai nem acreditar, tá? Vem um convite para vocês saírem, vem um convite para uma conversa e vem uma estabilidade para vocês, tá? Existe amor, existe vontade de estar com você e essa pessoa vai fazer isso. Existe energia da saudade, energia da falta. Essa pessoa está muito apegada a você, recorda muito dos momentos que vocês viveram, por isso vai se aproximar de você. Ser de Ouro fala de muita atração física, de muita química entre vocês ainda. E o Ser de Ouro também fala que você vai obter essa prosperidade. A Manhã Santa está trazendo para você isso. Até porque a espiritualidade acredita que você é merecedora ou merecedor desse amor, tá? Para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, você está bagunçando a cabeça dessa pessoa. Essa pessoa hoje não imagina ficar longe de você. E vem até você te fazer um convite para vocês saírem e através dessa saída vocês vão iniciar, aliás, um relacionamento. Essa pessoa aqui tem uma atração forte por você, muito desejo, e vejo esse desejo sendo tão forte a ponto de fazer vocês iniciarem um relacionamento forte, tá, gente? Oito de Paus fala que essa pessoa te vê de um ponto de vista diferente, vai deixar a situação de vocês transformar. Eu vejo uma realização pessoal para esse ser humano que é estar com você. O Nove de Paus fala que essa pessoa vai se movimentar com rapidez agora, acreditando muito que você vai permitir que vocês se envolvam e fiquem juntos para viver esse grande amor. Essa pessoa é um ser humano que hoje. Ai, essa pessoa acredita hoje, tá? Que você vai aceitar o convite dele ou dela. Você vai ficar alegre, feliz, vai demonstrar que gostou do convite. E daí sim as coisas vão andar de uma forma acelerada, tá? Essa pessoa vê em você uma felicidade diferente e acredita que você pode sim ser a pessoa que ele ou ela sempre quis ter ao lado. E essa pessoa está apostando na felicidade de vocês a ponto de te fazer um convite. E ter até a declaração. Seis de Ouros fala que essa pessoa hoje vai lutar para te seduzir, demonstrando que tem atração física por você. Bom, vem prosperidade e amor, é o que a Manhã Santa fala para você. Vamos ver aqui
as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Traz para cá a sua energia. Mentaliza essa pessoa aí, tá? Para você que está conhecendo alguém ou já conhece. E para você que já teve um relacionamento sério. Mentaliza essa pessoa. Vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido. Lembrando que se as iniciais não combinarem, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? Essas iniciais eu trago apenas para poder direcionar ainda mais a leitura. Primeira letra do nome, sobrenome e do apelido dessa pessoa. A letra K, pessoal. Segunda letra, a letra P. Terceira letra, a letra A. Quarta letra, temos a letra G. Quinta letra, a letra D do nome, sobrenome e do apelido. E a sexta e última letra, um S. Pessoal, eu sou o Cigano Igor. Essa foi a opção 1 da Mãe Iansã. Mentaliza tudo aquilo que você quer. Peça a Mãe Iansã para ela concretizar tudo que foi falado o mais rápido possível. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Salve minha Mãe Iansã. Epa, eu e a. Quem está gostando do canal, coloque aí nos comentários aí. Eu faço isso com amor para vocês, porque eu quero e desejo que a espiritualidade traga tudo de bom para vocês, tá? Bom, para você que escolheu a opção número 2 da Mãe Iemanjá, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar, ative a energia da Mãe Iemanjá na sua vida, tá? Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas. Por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. Resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sexta. Aos sábados até às 14 horas, tá, pessoal? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? Gente, eu amo tanto vocês que até sem condições de gravar vídeo eu venho gravar. Mereço que vocês compartilhem e se inscrevam, né? Tô aqui, ó, com o nariz entupidão, mas tô aqui trazendo para você essa mensagem, que eu sei que é uma forma da espiritualidade falar com você, tá? Por isso eu peço desculpa até estar com o nariz entupido, mas o que vale aqui é a mensagem para vocês. Eu não deixo de fazer a minha missão. Vou ler para você que já foi noivo, noiva, casado, já morou junto, casada. Alguém que teve relacionamento sério. Você mexe com a cabeça dessa pessoa. Eu vou revelar para você agora quem é essa pessoa, o que essa pessoa quer com você. O sete de espadas fala que essa pessoa que você já teve relacionamento sério é uma pessoa que está com a cabeça perturbada a ponto de estar mais compreensivo com tudo que aconteceu, com tudo que houve. Essa pessoa realmente acordou para a vida. Essa pessoa entende, tá? Que te ama, está planejando te surpreender. E é uma pessoa que acredita muito numa vitória parcial. O que seria uma vitória parcial? Essa pessoa acredita que se te procurar, vai dar certo, tá? Claro, ele vai ter que abrir algum tipo de exceção, ele ou ela. Porém, acredita muito que vai dar certo. Essa pessoa vai agir, vem na sua direção. A Mãe Iemanjá fala isso para você. O três de espadas fala para gente que essa pessoa pode ter te traído, traído não só com uma pessoa, tá, gente? Traído a sua confiança de alguma maneira em relação a algum tipo de coisa que fez. Pode ser sim com uma terceira pessoa ou pode ser numa determinada situação financeira, algo. Algum tipo de traição essa pessoa fez, se arrepende, tá? Colheu coisas da espiritualidade por causa disso, a espiritualidade cobrou essa pessoa por ter vacilado com você de uma certa forma. Esse afastamento serviu para fazer essa pessoa acordar para a vida e perceber a sua importância, a ponto dessa pessoa querer se comunicar com você para acertar as coisas. O afastamento de vocês, tá? A finalização também teve terceiras pessoas que se meteram,
alguns casos até familiares, e pessoas que não queriam ver o bem de vocês também, tá, gente? Mas essa pessoa acredita muito que se tiver te procurar, vocês vão conversar e conseguir acertar essa situação. Essa pessoa hoje não é mais aquela pessoa autoritária, aquela pessoa mandona ou mandão que você conheceu. Essa pessoa realmente passou por uma transformação a ponto de ter mais controle e capacidade para resolver as coisas. É uma pessoa que agora está pensando mais antes de agir, tá? Você faz falta, você fez com que essa pessoa abrisse os olhos para o mundo, tá? Essa pessoa está com muita saudade de você, a cabeça está pensando muito em você e o coração está sentindo a sua falta. Haverá uma comunicação entre vocês, comunicação essa que vai trazer mais clareza, mais explicações para você, aonde você vai saber que a situação de vocês do afastamento trouxe um momento difícil para os dois, tá? Se a pessoa tem arrependimento, quer se aproximar de você, vai te contar coisas que você não sabe, que pode ajudar vocês a se reconciliar. Ou seja, essa pessoa vai trazer explicações para você, a ponto de você resolver até dar a segunda chance, tá, gente? Então vai ser bom sim você ouvir essa pessoa, ouvir as explicações que essa pessoa vem trazendo para você, tá? Vem aí uma clareza, uma explicação que vai trazer direcionamento na sua vida. O Nove de Ouros fala que essa pessoa vai trazer um momento favorável para você. Essa pessoa está de bem com ele mesmo ou com ela mesma e acredita que está pronto para tomar as decisões que tem que ser tomada para poder resgatar a história de vocês, tá? Essa pessoa vibra essa energia. Você não sai da mente dessa pessoa. Essa pessoa vai agir, tá? Isso é para a maioria das energias. Claro que tem gente aqui que fez algum tipo de trabalho espiritual para mexer na mente dessa pessoa. Está funcionando. Tá rindo, né? Agora você deu um sorriso. A mãe já fala que está funcionando e você vai colher os frutos que você tanto quer, tá bom? Para você que está conhecendo alguém, quer um novo amor, ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada sério, você está mexendo com a cabeça dessa pessoa. Pode ser essa pessoa que você está conhecendo ou essa pessoa que você já conhece. O Sete de Espadas fala que essa pessoa está planejando alguma coisa em relação a você. Essa pessoa vai puxar algum tipo de conversa com você ou te convidar para ter uma conversa aonde vocês vão ter esclarecimento suficiente, tá? E vão saber realmente aproveitar o momento. Eu vejo depois dessa conversa a maioria de vocês iniciando o relacionamento com clareza, com esclarecimento e também com respeito muito forte, tá? Eu vejo uma conversa que vai trazer um equilíbrio total para vocês. Eu vejo aqui os momentos difíceis de afastamento ou os bloqueios que estavam fazendo vocês ficarem afastados, saindo e vocês iniciando algum tipo de relacionamento. Relacionamento esse que vai fazer muito bem para os dois, tá? Vai curar algum tipo de mal que há na vida de um de vocês dois. E aqui a espiritualidade fala que essa pessoa tem um coração bom e vai ser uma pessoa que vai sim trazer para você sutileza, respeito, paixão e o grande amor. Essa pessoa aqui é uma pessoa que vai te trazer felicidade também. Essa pessoa espera algum tipo de notícia sua, tá? Se vocês estão sem se falar um tempinho, vocês vão voltar a se falar. Essa pessoa está esperando você mandar mensagem. Depois disso, vocês vão sair para o encontro aí. Depois de determinadas conversas, vocês vão iniciar relacionamento com desejo, com amor. O momento é favorável, tá? Para você ter um novo amor na sua vida. E essa pessoa que você está conhecendo ou já conhece é o seu novo amor. Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Caso as letras não combinem com você, não quer dizer, tá? Com você não, com a pessoa, não quer dizer que a tiragem não seja para você. As letras é uma forma de centralizar ainda mais para você essa tiragem.
Primeira letra do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Letra L. Segunda letra, letra C. Terceira letra, letra V. Quarta letra, temos a letra J. Quinta letra, letra O. E a sexta e última letra de hoje, a letra Z. Do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que você está virando a cabeça, que você está mexendo com a mente dessa pessoa. Essa pessoa está se imaginando com você. Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da mãe Iemanjá na sua vida. Que a mãe Iemanjá derrame bênçãos, prosperidade na sua vida. Pessoal, peço desculpa por estar com o nariz entupido, mas eu prefiro fazer um vídeo assim do que não trazer a mensagem para vocês. Né? Tem gente que já espera isso aí, espera essa mensagem. Por isso que eu venho com o maior amor aqui, tá bom? Participe da promoção onde eu respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. Resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sexta, ao sábado, só até às 14 horas, tá? Resposta por gravação de áudio, gravação de vídeo, tá bom? No mesmo dia. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Principalmente na área amorosa, hein? Eita, vamos lá. Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noiva, já foi noivo, tá? O Ás de Espadas. Você está bagunçando a mente dessa pessoa, a cabeça dessa pessoa, a ponto dessa pessoa aqui desejar conversar com você. O Ás de Espadas fala de um recomeço, recomeço de relacionamento, tá? Cura. Essa pessoa quer conversar com você. Essa pessoa hoje está com a mente totalmente com mais clareza, sabe o que quer e o que deseja. Está visando você de uma forma diferente. Essa pessoa descobriu que te ama. Descobriu o que sente, o que deseja, e está focada ou focado a solucionar o problema de vocês. Agora esse ser humano quer se mexer para solucionar, acabar com o afastamento, acabar com a tristeza, acabar com a energia que está afastando vocês, tá? Essa pessoa vem até você, tenha certeza que quer resolver isso. Essa pessoa vai agir com bom senso, acreditando na possibilidade de vocês se acertarem, tá, gente? Vai se mexer e não demora. Três de paus. Essa pessoa tem desejo hoje de se comunicar com você. Você que está agora, nesse momento, duvidando, a espiritualidade vai te mostrar. A mãe Oxum vai te mostrar o que ela vai fazer. Essa pessoa vai se comunicar com você, vai te fazer um convite, a ponto de te assustar. Porque a espiritualidade sabe tudo o que faz, tá? Essa pessoa vai demonstrar uma grande paixão e um grande desejo por você, de uma hora para outra, tá? Cinco de ouros fala que essa pessoa está triste longe de você. Esse afastamento está trazendo para essa pessoa solidão. E essa pessoa vai se mexer em curto prazo de tempo. Vai te mandar uma mensagem te fazendo um convite para vocês saírem, conversarem. Vem aí uma declaração dessa pessoa para você, a ponto de te surpreender. Essa pessoa te vigia e vai te procurar, não demora. Haverá para vocês uma estabilidade. Essa pessoa planeja te surpreender, vai trazer clareza mental, vai demonstrar para você que você é a pessoa que ele ou ela ama. Essa pessoa vem se dedicar a você. É que a mãe Oxum, a deusa do amor, está te dizendo. Ai, o Nove de Paus fala que esse ser humano aqui hoje acredita que você ainda tenha sentimentos por ele ou por ela, tá? Então não é a imaginação da sua parte. Essa pessoa tem sentimentos, vai te provar isso.
O caminho, essa pessoa acredita que é o caminho correto para ter você. Então, você, meu amigo ou minha amiga, que já foi casado ou casada, já morou com essa pessoa, está sofrendo por ele ou por ela ainda, a boa notícia é que essa pessoa vem te surpreendendo aí, tá bom? Amanhã o Xum traz esse recado para você. Para você que quer um novo amor, é alguém do passado ou uma pessoa que você está conhecendo? Você está mexendo com a cabeça dessa pessoa a ponto de fazer essa pessoa falar com você, tá? Essa pessoa vai te falar o que sente, o que deseja, vai mostrar ambição e vontade de ter você. Vai marcar uma conversa franca com você. Essa pessoa chega e vai falar para você o que quer, o que deseja. Assim, na lata, a ponto de mexer com o seu emocional. O 3 de paus fala que essa pessoa pense em você, pense em sentar com você e conversar, acreditando que vocês vão ter sucesso. Essa pessoa tem muito desejo sexual por você, muita atração física, vai convidar você para sair nos próximos dias. Essa pessoa acredita que pode sim trazer para você uma recuperação, te ajudar a sair de algum tipo de tristeza, algum tipo de problema que você possa estar passando. Essa pessoa vai te oferecer ajuda, vai querer saber como você está. Vai puxar esse tipo de conversa e depois vai. Vocês vão conversando e as coisas vão acontecendo, tá? A Dama de Paus fala que essa pessoa aqui, hoje, posso garantir para você, vai trazer para você uma novidade inesperada, muito boa. Essa pessoa vai se movimentar com rapidez e vai agarrar a oportunidade que você vai dar. Gente, você que está vendo esse vídeo, escolheu a terceira opção, quer um novo amor, essa pessoa vai ser o seu novo amor. Vai te surpreender. Você vai ficar realmente mexido ou mexida com a capacidade de felicidade que essa pessoa vai te trazer. É o que a mãe Oxum está te dizendo. Coloque 3 vezes o número 5 e a palavra ativar. Ative a energia da mãe Oxum na sua vida. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Lembrando que se não combinar com você, não quer dizer que a tiragem não seja para você. É apenas uma leitura para muitas pessoas. Primeira letra do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa, a letra F. Segunda letra, a letra H. Terceira letra, a letra W. Quarta letra, temos o R. Quinta letra, a letra T. E a sexta e última letra de hoje, a letra Q, do nome, do sobrenome e do apelido. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Mais uma vez, desculpa aí por fazer o vídeo assim, mas eu prefiro gravar assim e trazer a mensagem do que negar o que eu tenho que fazer, que a minha missão é essa. Beijo no coração, que todo o povo cigano abençoe a vida de vocês. Compartilhe esse vídeo aí, um beijo.